E aí? Olá! E aí, digam se estão escutando minha voz. Deixa eu colocar aqui o controle desconectou. Ó! Será que tá com delay agora? Ah, então. Um pouco. Deixa eu ver uma coisa. Rapidinho, gente, que eu vou ver uma coisa. Ai, ele tava funcionando bem certinho. Daí agora que eu conectei o controle de volta, parece que tá com um delay. Ah, mas aí é culpa da. Acho que é culpa da placa de captura. Por isso que quando eu vou jogar algum jogo no Switch. Eu tenho muito medo que pare de funcionar e trave, porque já aconteceu várias vezes, né? Aí ele tava funcionando bonitinho e agora ficou com um delay, Paper Mario. Que fica 30 vezes mais difícil com delay. E aí, Fefi, oi Jorge, oi Kelly. E aí, digam se o som do jogo tá bom, se não tá bom. Vamos lá. Ah, é. Pra quem não tava aqui na outra live, a gente chegou no céu. E aí no céu tem um spa. E aí nesse spa a gente tinha que visitar todas as fontes termais para ganhar um carimbo. Porque sim. E aí o castelo do Bowser caiu no spa também. Daí a gente tem que entrar no castelo do Bowser. Mas a entrada tá bloqueada por uma nuvem que tem um cara atacando raio na cabeça de todo mundo que passa por ali. Super normal esse resumo. Aí a gente tinha que ajudar o Bowser Jr. a se recompor, porque deu ruim quando ele tentou ir pro castelo. E aí a gente tinha que ir pra fonte secreta, que é a fonte do arco-íris, igual do Neopets. Só que pra ir na fonte do arco-íris tinha que vencer um jogo de auditório, né? Tipo um reality show. E aí teve Sudden Death, né? Que eu perdi. Aí deu tudo ruim. Deu game over e agora eu vou ter que fazer de novo o jogo todo. O que é bom para quem perdeu e quem não perdeu vai ver de novo, de qualquer jeito. Ah, sim. Tá com delay. Estamos com dificuldades técnicas. Ah, é sempre com Paper Mario que isso acontece. Oi, André. Oi, Ari. Karine, faz live de Neopets um dia. Nossa, vai ser muito tipo, vamos jogar joguinhos de Flash. Aí nada funciona porque o Flash não existe. Vai ser tipo isso. Nossa, lembra que o Jorge falou que ele estava vivendo por aparelhos. Como é que você tá? Tipo, escreva mais, elabore mais como o seu estado de saúde hoje. Porque, pra mim, eu tô tipo com o nariz coçando o dia inteiro, que tá seco, tá muito calor. Eu entrei ontem no Pets e foi isso, tem uns 5 jogos funcionando, é isso. Eu acho que quando tem Copa de Altador, tem 5 jogos funcionando. Só que é só da Copa de Altador. Mas eu não gosto muito dos jogos da Copa. Dava pra fazer, ia ser tipo. Mas ia ser meio chato, porque eu tô pensando, o que que eu faço no Neopets? O que eu fazia? Eu entrava nos fóruns pra tretar, eu ficava vendo a arte dos outros, eu personalizava o meu pet, comprava roupinha. Só que agora eu perdi a pira de comprar roupinhas pro pet. Então, não sei o que, que ia sobrar pra fazer. Live de treta. É, gente, eu entrava lá pra ler as fofocas.
que sempre tinha. Agora não tem fofoca, porque não tem mais gente jogando. Aí eu tentava conseguir os avatares que faltavam, mas agora todos faltam todos. Então seria live de joguinho pra tentar conseguir coisas. Seria jogar o que tem disponível pra jogar. Ihum! Eu estou podre. Não, a Kelly eu sei. A Kelly, ela tá num nível de podridão que acho que não tem como combater isso, porque ela, né, está com suspeita de Covid. Então, tipo, quem ganha dessa? Né? Que tá com dor de garganta, tá com tosse, tá com tudo. Sintomas da gripe, né? Que pode ser Covid, mas ninguém sabe. E não dormiu, né, Kelly? Kelly, eu estou... Assim, acho que não dormir é o pior de tudo, assim. A Kelly tá cansada. Mas ela vai ver a live. Daí vai dar sono, daí ela vai dormir. Ah, o Jorge só tá cansado. É, acho que tá todo mundo meio assim. Aqui em casa tá o caos. Todo dia a gente tá fazendo coisas. E nesse calor, nossa. Tá. Estou pronta. Quem ganha, quem ganha. Ah, espero que não seja, né, Kelly? Mas vamos torcer. Tô enfrentando a sequela de Covid até pouco tempo. Nesses últimos dias é que minha garganta tem melhorado só. Nossa! Mas faz tempo que você tava, né, doente. Mas o pior é que eu vi muita gente que tem os efeitos colaterais, entre aspas, assim, e não se recupera. Tipo, que nem gente que perde o olfato durante o Covid, leva, tipo, meses pra voltar, ou nem volta, sabe? Nossa, é uma coisa muito doida. Ó, o joguinho, eu tenho que jogar esses minigames. E, né, tem o valor de cada um ali. E eu tenho que fazer 100 pontos. É, esse, gente, tem que contar os Goombas que ficam na piscina. Tipo, no total, assim, que ficar na piscina. Se um Goomba entrou na piscina e saiu, ele não conta. Gente, vamos contar comigo. Minha irmã ficou uns meses sem sentir gosto. É? Nossa, são meses? Tipo, é uma coisa... Nossa, é bizarro. Eu acho que a Kelly tá sem sentir, né, gosto de... Ou sem sentir cheiro, né? Isso dá muita vontade de jogar Mario Party, porque os minigames do Mario Party é bem assim. Só que com mais desespero e gritaria. Ai, meu Deus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai. Ah, eu contei 13. Contei 13. Não sei o que vocês contaram. Nossa, como que você colocou o emoji? Ai, eu ainda tenho que somar com a... Tenho que somar. Como que eu faço pra somar? Eu não sei matemática. Ai, meu Deus. Vamos colocar um mais. Ai, droga. Olha, gente, talvez tenha chance de eu reiniciar a live. Porque tá meio ruim de mexer. E tem tempo. E eu tenho que botar o número somando com o anel. E eu odeio isso. Quer dizer, não odeio, mas eu não gosto do tempo de fazer as coisas. Ó, não dá tempo. 9 mais 4, sei lá, 3, 4, né? Ó, não dá tempo. É, filho. Ai, não sei. Vai pro outro joguinho. Vamos ver se a resposta era 13.
Se for, vai dar mais raiva ainda. Ah, era 14. Ah, então, se eu errei, então não faz diferença. Tô sentindo gosto ainda, ainda bem. Nossa, ainda bem. Tá, vamos para outro joguinho. E é pior porque eu acho que o clima não ajuda também agora. O clima tá mudando de estação, assim, sabe? Ai, 10 pontos só. Eu não sei nem como que eu consegui o outro desse. Foi na loucura. Ah, mas esse tá fácil. Que eu não posso falar, só que... Ah, tá. O do meio ele não mexe, então tá tranquilo, acho. Ai, meu Deus. Quem que estão... Então, as pessoas estão comentando a minha performance. Ah, esse foi fácil, porque foi só 10 pontos. Onde vocês moram tá calor hoje? Que aqui em casa, aqui dentro de casa não tá calor. Aqui tá fresquinho. Tá gostoso. Só quando você sai, você sofre. Isso é no verde. Não. Ai, de novo. Não quero fazer conta. Ai, tomara que seja tipo um número bem baixo pra não ter que ficar contando. Mas eu acho que é sempre aleatório esse. Tava muito quente de manhã no lab. Uhum. Eu pensando que no laboratório devia ser mais fresquinho, né? Contei 13 de novo. Eu não sei. Eu falei que venha menos. E daí veio, sei lá, a mesma quantidade quase. Ah, já tá o mais ali. Aí eu não preciso girar. Acho que é isso. Como é que cancela? Como que vai? Ah, tem que esperar o tempo acabar, sei lá. É muito abafado lá por conta da estrutura. Ah! Foi tenso pra ela mesmo. Hoje eu tô com o nariz muito melhor, pra contrariar a todos que estão na mesma vibe de nariz escorrendo. Então, o meu nariz, ele não tá escorrendo. Ele tá... coçando. Eu fiquei o dia inteiro coçando aí. Nossa, eu errei. Que surpresa. Só tem ar-condicionado em uma sala por conta dos equipamentos. É, eu pensei. Imagina, lá eles têm que manter a temperatura. Ué, por que que eu errei? O que que deu de errado na minha soma? G
Gente, eu tô igual o meme da Nazaré. Eu tô tipo, por que que deu errado? Eu não coloquei os números. Gente. Cheguei já fracasso. Não, mas. O que eu fiz de errado? Agora eu não entendi. Eu errei a outra vez porque eu não terminei a soma. E também a soma ia estar errada. Mas dessa vez eu acertei a quantidade, mas a soma ficou errada? Eu não entendi. Será que colocou os dois no meu lugar errado? Eu não sei. Tipo, tinha um mais. Já tinha um. Eu coloquei os dois em lugares aleatórios, porque não importa. Pois tem espaço para dois números e um para um. Mas pra que que tem tanto espaço? Mas não faz sentido. Enfim, ficou estranho. Não devia ter deixado o espaço, então. Mas não faz sentido. Porque não tinha nada ali. Não é um. Não, não tinha nada ali. Não é assim que funciona a matemática. Ai. É, pra não mudar a quantidade de rings mesmo. Só pra me sacanear. Esse tem que decorar o lugar que cada um chegar na linha de chegada. Meu Deus, que susto. Tá, foi o Ninja, o Shy Guy, daí o Koopa, daí o Goomba. Esse eu também tenho que botar no Bendito do Anel. Ó, esse tá mais claro a ordem que eu tenho que pôr. Aí. Droga. Ai, droga. Ai, meu Deus. Ai, não tem tempo suficiente. Eu fiz cagada. Ó, não tem tempo. Nossa, velho, é muito rápido. E eu tô com um delay no controle, então tá tipo, ué, eu acertei um. Ué, e o resto? Era só um que eu tinha que acertar mesmo? Ah, porque esse vale menos pontos, só tinha que decorar o primeiro lugar. Por isso tinha menos tempo. Ah, nossa. Então tá. Deu 20 pontos. Falta 80. Eu quero ver o que é o verde. Eu não joguei o verde nenhuma vez. Ó, o verde. Vision tracking. Oh, meu Deus. Quem? Tá, e agora? Ai, não! Não, não! Gente, eu já perdi um de vista. Eu não sei onde ele tá. Eu só vi um. Que eu não sabia que isso ia rolar. E se eu... Ah, deu pra ver um pouco ali. Quer dizer, eu acho, né? Ai, que inferno, eu não quero botar ninguém no anel. Tá bom, eu acho que era esse. Esse aqui. Eu tenho certeza que é esse. Agora, o primeiro que eu botei, eu não tenho a mínima ideia. Sinto muito, vai ser isso. E eram dois, né? Não precisa pôr mais. Esse acho que foi. Então tá. Ó, vou tomar a aguinha.
Obrigada, chefe. Gente, bebam água hoje, se hidratem, tá? Se eu acertar, é só porque eles levantaram um pouquinho o bloco uma hora ali. Ih, errei, era um Goomba. Tinha um Goomba? Eu só vi Shy Guys. Ai, tá bom. Não, mas agora que eu entendi o jogo, eu vou acertar. Nossa, eu tô indo muito mal. No outro eu fui super bem, gente. Nope, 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 nope. Mas não tem limite, acho, de quantas vezes eu posso jogar. No primeiro nem dava pra acreditar. Com licença! Com licença! Que eu não sou tão ruim assim. Que o controle tá dificultando hoje pra mim. A culpa é do controle hoje, não é minha. Ó, é isso que eu não gosto. Eu não gosto disso. Tan, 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 tan. Vamos lá. Ai, calma aí. Cadê o resto? Aí. Eu, tipo, tô me guiando pelo rosa da gravata e agora não tem mais o que eu faço. Gente, tá uma confusão ali. Ó. Oh. Nossa, esse foi pior que o outro que eu joguei da outra vez. Gente, igualzinho. Perfeito. Isso, mano, esse jogo tá ficando impossível. Ai, eu não devia ter aceitado o Sand and Death. Eu descobri que eu não precisava ter feito o Sand and Death. Era opcional. Acho que no outro, como mexeu primeiro nos rings e depois no puxar, é melhor. É. Tudo que nos rings é ok, aí quando muda no meio, um anel só, caga tudo, eu acho. Tá, esse é mais ok de decorar. Eu não sei, talvez eu confundo o Shy Guy com esse, a mascarazinha, o Snift. Snift, sei lá. O cheirador. Tá, foi o Koopa, o Ninja, Shy Guy e daí o cheirador. Eu acho que nem dá tempo de ajudar, por causa do tempo. Foi o Ninja, né? Foi o Ninja e o Koopa, né? E daí o Shy Guy e o cheirador. É o cheirador, né? É o nome dele. Exatamente esse o nome. Com o Paper Mario novo, temos uma tradução brasileira. Quem que é o cheirador? O cheirador é por último ou é o Shy Guy antes? Já esqueci. Eu não podia esquecer isso, esse detalhe. Acho que era o cheirador é o último, tá. Ai, não é pra girar pra esse lado. Pelo amor de Deus, fique no lugar certo. Ai. Tenho 8 segundos. Aê. O Koopa era o primeiro? Ai, droga! O Koopa era o primeiro.
Ai, eu tô muito ruim mesmo. Não, agora eu admito que eu caguei tudo. Isso tudo bem. Gente, se eu não vencer até o final, tipo, de tudo, porque ele fala, mano, você não conseguiu 100 pontos. Aí eu vou encerrar a live, aquelas. Eu vou encerrar a live e vou reiniciar o computador, porque tá devagar o controle aqui. E eu estou sofrendo. Nossa, como eu falei em voz alta, culpa, como que eu esqueci? Não preciso ver a foto, eu sei. Quero cultura. Ah, beleza, vou dar um pouco de cultura. É, aquelas, nossa, super vou trazer informações. É que geralmente quando eu falo em voz alta, eu decoro, só que eu falei um monte de coisa. Daí eu esqueci. Mas ainda há esperança. Se eu vencer 2 de 50. Ou aquele de 31 de 50. Ou de 10 e o de 30. Ah, é. Esse, ó. Esse eu vou lembrar. É só um. Então é ok. Eu já faço a fofoca, Jorge. Eu só não posso errar. Não, tá. Ok, esse, acho que tá quase. É, eu tô lendo um livro que se chama A Trança. Aí, ele é assim, é sobre três mulheres que aparentemente elas vivem em lugares, tipo, muito distantes entre si, de culturas diferentes, mas de alguma forma a vida delas tem uma relação que eu não sei qual é ainda. Tipo, não sei. Por isso que o nome do livro se chama A Trança, né? Porque uma trança é feita de três mechas de cabelo, né, enroladas. Aí, beleza, pensei, nossa, super legal. Aí as três mulheres é o quê? A primeira delas mora na Índia, numa aldeiazinha. E ela é uma Dalit, né, que é a casta mais baixa lá de onde ela mora e tals. E acertei, aquelas, a coisa mais fácil. Aí, só que tipo, é muito tenso, porque o trabalho dela é esvaziar o banheiro das pessoas da vila, assim, das classes mais altas. Tipo, ela literalmente tem que catar merda dos outros com as mãos. Esse é o trabalho dela. E daí você pensa, putz, tipo, não tem como ficar pior que isso, sabe? Ela já está no fundo do poço. Mas fica pior, porque aí tá, ela é casada com um cara que o trabalho dele é pegar ratos. Com as mãos também, ele tem que caçar ratos. E aí os ratos que ele pega, eles comem no jantar, porque é a única carne que eles têm permissão de comer. Aí você fica, meu Deus, sabe? Não tem nada de bom numa vida assim. E eles não têm direitos a nada, né? Porque essa coisa das castas, você não pode mudar de casta. Você tá para sempre preso nesse ciclo, sabe? Não tem como ficar pior. Terríveis últimas palavras. Sim. Insalubridade mandou lembrança. Nossa. Sim. Aí. Tá. Aí a personagem que tá. Que é a protagonista ali. Ela é a mãe da família, né? E ela tem uma filha. Aí essa. Ixi, isso aqui eu vou perder, certeza. Aí a filha. Ela não quer que aconteça a mesma coisa com ela, porque o destino da filha dela é seguir com a carreira da mãe, que é catar cocô, né, dos outros. Que nem aconteceu com ela. E daí ela fala assim: "Mãe, eu não quero isso para minha filha, de jeito nenhum. Então eu vou mandar ela para a escola e ela vai aprender a ler e escrever." Só que óbvio que, tipo, não é fácil, né? Porque eles não podem frequentar a escola, eles não têm direito a nada. Mas aí eles meio que subornam o professor lá com dinheiro e aceita a menina, né? Ela tem acho que 6 anos de idade. Dela vai pra escola. Ah, pelo amor de Deus, neblina, fumaça. Tinha quantos que tinham ali? Ih, três? Agora tem três? Ixi, me ferrei.
alguém que contou comigo. Me ajude. Meu Deus! Gente, o que foi isso? Preciso de um milagre. O mais agora ele tá ali. Aí tá. Aí o livro ele é tipo, tá, enquanto assim, cada um capítulo é dessa mulher, né? E vai alternando com o capítulo das outras. Eu acho que é... Eita. Eu acho que é 18. Como que eu somo 18? Seria 9, mas... Por que tem um sinal de menos? Meu Deus. Tem muito Goomba lá, não saiu tanto que eu vi. 8 mais 8. Ai, droga. Ai, eu vou colocar 1. Coloco 1. Só que não aqui. Não dá tempo. Eu tenho que, tipo, pensar onde colocar. Coloca só 18. Ah, não preciso somar. Eu achei que eu precisava necessariamente somar, sabe? Tipo, some a quantia. Mas se não precisa somar, então tanto faz. Não preciso desse estresse na minha vida. Colocar o mais. Ó. Nem tinha 18. Tá. Não, eu... Não, quase. Foi quase. Não sei se precisa somar, mas acho que não precisa. É, porque tinha um sinal de menos também. Acho que é só, tipo, se for um número muito grande, daí você... Não, e não tiver o número que você precisa ali, sabe? Cadê o Johnny? Ah, o Johnny, ele não está aqui. Quer dizer, ele tá aqui, mas não tá aqui, entendeu? Ele tá... Era pra ele estar ajudando minha mãe a fazer umas coisas aqui em casa. Daí também tem a história da outra menina, que ela mora na Itália, na Sicília. E ela trabalha com o pai dela. Tipo, eles têm um ateliê de fazer peruca e tals. Praticamente eles recolhem cabelo das pessoas, assim, e fazem perucas. E aí, tipo, eu tenho uma dica pra vocês. Não leiam a sinopse do livro, porque eu esqueci que eu tenho isso pra mim, assim. E eu acabei lendo. E daí a sinopse fala de uma coisa. Eu fiquei meio tipo... Mas isso não aconteceu ainda. Cadê? Por que que não está acontecendo, sabe? E daí eu me frustrei um pouco, porque a coisa que fala na sinopse acontece só na metade. E daí outra coisa acontece no lugar, que ela, tipo, tá lá trabalhando no lugar. E eu achei que ia focar, assim, no trabalho, né? De acordo com o que a sinopse falou. Mas não, ele falou mais do... Até agora, de um carinha que ela conheceu e que ela tá ficando. E aí eu tô tipo, tá, mas... E agora? Ah! Tá certinho, né? Amém, né? Faltou um segundo ali pra acabar. Ai, ai. Aí, essa história tá de boas. Só que, assim, o pai dessa menina sofre um acidente e ele entra em coma. E agora é essa menina que ela vai ter que, tipo, tomar conta desse ateliê. E daí ela descobre que o ateliê tá falindo. Ele está prestes a falir. E vai ser o caos, né? Pra todo mundo. Preciso de mais. Ó, se eu acertar qualquer um deles, eu venço.
Deixa eu até pegar um papel e caneta aqui. É, esse eu vou anotar, não posso errar. Aí o outro problema é ser rápida na hora de botar o resultado. Johnny está levando alegria para outras pessoas hoje. É. É, né? Tá, foi o Koopa. Aí o Shy Guy. Shy Guy. Aí o... Calma aí. Aí o Ninja, né? E aí o Goomba. Acho que é isso, né? Tá, tem que colocar o quarto lugar primeiro. Ah, eu não preciso colocar todos. Só um. É isso. Ele pode pedir qualquer um, né? Bom, vou colocar os outros então, sei lá. Não, não vou mexer naquele ali. Ah, eu vou deixar assim, era só o Goomba, né? O quarto lugar é o Goomba. Pelo amor de Deus, o jogo não vai me trollar. Aí a última história também, que é sempre o, tipo, começa com a mulher da Índia, daí vai pra essa menina italiana. Aí a última que narra a história é a mulher que ela tá no Canadá. Aí a história dela é a que eu menos senti simpatia, assim. Porque ela é uma advogada, ela é mãe de 3 filhos, é divorciada 2 vezes, e ela é workaholic, né? Tipo, ela só meio que só se importa com o trabalho, assim. Ela cuida dos filhos, mas é aquela coisa, ela perde muita coisa dos filhos e foca no trabalho. É a história da Luísa que tá no Canadá. Orfe 110. Gente, eu vou pular o San Andreas, eu não quero saber. A história do Sonic. Aí. É, ó, quer ver? Ele vai falar que é opcional, né? É, você pode passar e ir direto. É, não vou fazer, não vou cometer o mesmo erro da outra vez. Não, eu não quero. Calma. Você vai precisar jogar de novo do começo se você não fizer agora. Calma, então não é opcional? Então eu preciso fazer essa desgraça? Ah, não. Ou eu, tipo, se eu quiser jogar o de San Andreas, eu tenho que jogar o jogo todo de novo. Se eu quiser. Ah, então não. É, me deixa embora, pelo amor de Deus. Aí tá. É, nem vem, eu não vou fazer não. Aí o. Talvez eu faça sozinha depois. Esse nome é muito. Ai, meu Deus. Aí a mulher do Canadá é bem assim, tipo, ela faz tudo pelo trabalho. Aí teve, sei lá, um dia que ela desmaiou no meio de um julgamento, assim. E daí ela vai pro hospital e tal, e daí ela fica tipo, não, não é nada, é só porque eu não comi nada hoje, não sei o quê. Sendo que na cabeça ela tá pensando assim, cara, será que isso tem a ver com a dor que eu sinto no lado esquerdo do meu peito todos os dias? E a falta de apetite, e o cansaço que eu estou sentindo, e a falta de sono? Sabe, ela pensa em todos os sintomas bizarros que ela tá tendo,
Mas pro médico ela não fala nada, ela fica, eu não tenho tempo pra isso. Eu não tenho tempo pra me tratar do que for esse rolê. E aí ela vai no ginecologista outro dia, que era um exame de rotina, né? Tipo, é obrigatório ela fazer, né? Aí a médica olha pra ela e fica tipo, isso aí tá estranho. Aí ela pede pra fazer um exame, aí descobre que ela tá com câncer. Só que uma pessoa, recebendo a notícia que está com câncer, ela pensa, cara, vou parar tudo que estou fazendo pra me recuperar, né? Pra me tratar e tal, porque eu posso morrer, não é mesmo? Eu posso morrer. E a mãe dela, inclusive, teve câncer de mama também, porque é uma coisa genética ali, porque ela é judia. E aí tem um gene, assim, que é passado de geração para geração, que a chance de ter câncer de mama é muito alta. E ela tem isso. E um dos sinais era que os seus filhos podiam ser gêmeos. Tinha várias coisas, assim, que batiam com a vida dela. E ela só ignorou. E aí tá. E daí ela decide fazer o quê? Continuar trabalhando, normal. Não contar pra ninguém, nem pros filhos, nem pra ninguém, que ela tá com câncer. E fazer o tratamento como se nada estivesse acontecendo. E o trabalho dela é super estressante, daquele nível, assim, tipo, porque ela é uma chefona, assim, das advogadas, só que ela ainda pode crescer mais na empresa lá. Que é uma empresa que é bem machista e não aceita mulheres. Então, ela tá sacrificando, tipo, um monte de coisa. E aí eu me pergunto, tipo, a troco de quê? Sabe, a carreira é super importante, ela batalhou muito por ela e não sei o quê. Mas ela não parece feliz. Esse é o problema. Ela não parece feliz. Porque, pô, se você tem câncer, você tem que se preocupar com a sua vida. E pensar, cara, né, vamos colocar as prioridades no eixo. Tipo, minha saúde, né. Aí ela marca a cirurgia pra tirar o tumor. E aí o médico fala, olha, você precisa de 3 semanas de repouso. E aí ela decide tirar 2 semanas de férias só. E ela, na terceira semana, ela vai lá trabalhar, porque, tipo, pô, 3 é demais pra tirar férias sem levantar suspeitas, né, que ela está doente. E aí ela vai fazendo assim, daí ela marca na agenda lá, ela esconde, tipo, ela marca na agenda, reunião com H. E aí reunião com, sei lá, B. Aí o H é o nome do médico dela, e ninguém sabe quem que é. Aí as pessoas da empresa acham que ela está namorando, escondido. E daí eu fico, gente, pelo amor de Deus. Aí ela vai pro hospital um dia numa desses exames, né, que ela vai fazer. E ela encontra lá uma colega de trabalho dela, que, tipo, trabalha bem, bem próximo dela e tal, que tá levando a mãe no médico, que a mãe tá doente. E, tipo, ela meio que já sabia que a mãe dela tava doente, mas ela esqueceu, porque ela, né, tá com 300.000 coisas na cabeça. E daí, quando ela vê ela, ela fica, putz, ela descobriu o meu segredo. E daí ela pensa assim, cara, será que eu peço pra ela não contar pra ninguém? Olha só o nível. Não vou contar pra ninguém e tal, ninguém pode saber, mas ela pensa, não, isso é um sinal de fraqueza. Porque senão ela vai ter poder sobre mim, se eu impedir. Ela decide que quando ela voltar pro escritório, ela vai dar uma promoção pra essa menina, como um sinal, tipo, olha, não falha, sem deixar claro, assim, mas uma indireta, sabe? Ó, vou te dar isso aqui, mas você tem que ficar quieta sobre aquele negócio outro lá, né? Aí eu terminei de ler a parte dela por aí. Mas eu sei que ela vai se ferrar, sabe? Eu sei que a menina vai contar pra todo mundo, e provavelmente vai explodir as coisas na cara dela. E o medo dela é justamente perder o emprego por causa disso, assim. Porque acho que até quando ela tava grávida dos filhos, ela escondeu a gravidez. E é o que eu achei meio doido, porque ela teve gêmeos, né, uma hora. E daí ela falou assim, porque a minha barriga não cresceu muito na minha gravidez. Acho que só no 7º mês, e daí, o jogo desistiu de mim. E aí eu consegui disfarçar muito bem, não sei o quê. E daí eu fiquei amada. Sabe, que absurdo. Mas aí, claro que as pessoas sabem que ela tava grávida, né? Porque ela tem filhos, e isso ela não consegue esconder, né? Porque, tipo, se ela vai tirar licença maternidade, fica registrada em algum lugar na empresa, que é isso, né? Aí eu tô com raiva dessa mulher. Assim, não sei o que pensar muito bem. Quero ver, eu queria que as coisas explodissem de uma forma na cara dela, que ela repensasse a vida dela e ela mudasse as atitudes. Mas eu não sei se ela vai.
Não sei como é que vai ser isso pra ela. Só que, assim, né? Pô, ter câncer é tenso, né? Tipo, né? Se ela perdeu o emprego por causa de estar doente, ou ser rebaixada, ou perder oportunidades, porque ela contou que teve outra menina que ela ia ser promovida no trabalho, só que ela contou que estava grávida, e aí rebaixaram ela. Tipo, ah, então esquece essa promoção. Tipo, você não vai ter tempo de vir, não sei o quê. Aí acho que tem essa questão, sabe, do machismo, assim, que pesa muito. E aí, mas eu tenho uma clara noção que ela não é feliz, porque ela falou que com o dinheiro dela, tipo, porque ela deve ganhar muito bem, né? Ela compra as coisas, mas ela não usufrui delas. Tipo, ela comprou uma TV nova e não assiste TV. Então, né? Aí, isso é muito comum. Então, esse tipo de história eu tô cansada de ver. É principalmente em filme que tem isso, né? Tipo, sei lá, filme de Natal, principalmente. Que daí o personagem fica assim, deixando de lado a família. E aí você pensa, mas é óbvio que ele tem que fazer coisas com a família e ver o lado. E geralmente isso acontece com um homem, né? Que é o protagonista, que nunca tá em casa. E daí é a mãe que é sempre a pessoa mais próxima e que tem que cuidar. Aí nesse caso ela é mãe solteira, né? Então quem cuida dos filhos dela é uma babá. Que é um cara, na verdade, tipo, é uma babá homem que ela contratou. E aí eu até pensei, nossa, será que vai ter romance com esse cara? Mas aí não sei se esse é o foco da história. Aí, nesse livro, então imagina, esse livro tem três histórias completamente diferentes, assim, nesse sentido. Tipo, tem a mulher na Índia lá se ferrando pra caramba. Com a vida, tipo, ela tá literalmente vivendo uma merda, né? Literalmente. Aí tem a menina na Itália que tá meio esquisita, meio romântica, a história meio não sei o que vai acontecer. E essa última história que tá me dando raiva. E aí, nesse livro, eu gostaria que ele tivesse sido escrito de outra forma, porque ele é muito simples. Ele é bem curtinho, né? Eu vi que ele tem poucas páginas, mas ele não descreve tanto as coisas, sabe? Ele só meio que joga ali, ele conta o que tá acontecendo. Mas ele não narra, sabe? Ele não dá para você se conectar com os personagens direito. Talvez só com a primeira lá, que é a indiana, porque ela tá muito ferrada. Aí você fica mais sentindo empatia por ela. Mas fora isso, porque ela tem que contar o que aconteceu depois com a menina, que ela foi pra escola, né? Ela conseguiu ir pra escola. Só deixa eu voltar pro jogo aqui, calma aí, já conto o resto. Ó, a fonte do arco-íris, é bem bonita. Nossa, como é que eles fizeram o efeito desse negócio? Parece um papel alumínio colorido. Aqui, ó, o Bowser Jr. ele perdeu a cor. Então ele tem que. Ah, ficou colorido o texto dela. Ai, isso me lembra muito Neopets, ai. Ai, deixa eu tomar água. Obrigada, André. É por isso que essa live dura. A outra de Paper Mario durou um monte, porque eu fiquei só falando enquanto o jogo, tipo, ficava parado. Cadê a fada falando que tá com preguiça? Não, porque nós temos uma busca. Nós temos permissão para mergulhar na piscina. Na fonte. Eu acho o Bowser Jr. tão legal. Tipo, no começo eu achava ele muito irritante, mas depois que eu joguei o Sunshine e vi, sei lá, propagandas que tem o Bowser e o Bowser Jr., eu acho tão fofo ele e o Bowser, assim, como família. Oh, Mitsu! Atrasou do meu charme. O importante é que chegou o Mitsu. Aliás, Mitsu, como você está? Você está cansado? Você está bem? Vamos ver. Você é fofo. Ó, as bochechonas. Olhinhos pretos e esse lábio de palhaço. Ah, ela tá falando do carrinho ou do próprio Bowser? É, a minha cara está aqui.
Meu Deus, a Olivia, como que ela confundiu o carrinho com o Bowser Jr.? Tá, agora a gente vai no rolê do raio, né? Opa, não era pra falar não. É pra falar sim. É que eu tô apertando B pra pular o diálogo. Ah, eu acho que não foi a resposta errada, então sei lá. Quero ler a placa. Podia ganhar um carimbo, né? Porque eu vim aqui. Ah, aqui é o café, né? Bowser Jr. é quase sempre vilão de todos os jogos de portátil do Mario. Nossa, não sabia. É que é um mini Bowser. É que o Bowser em si, eu nunca senti muita simpatia por ele, né? Mas só mais recentemente, assim, que tem jogos que ele tem mais personalidade, não só, ah, eu sou o vilão e tal. Aqui só tem cheiradores. Ele não fala. Ele não fala. Tô com calorzinho, mas bem. É, hoje todos estamos fritando aqui. Hoje, por incrível que pareça, tô menos cansado. Dormi cedo ontem. Tô criando minha tabelinha de commission. Ah, tabelinha de commission! Então tô só no foco. Ai, que legal, Mitsu. Fazer encomendinhas. Nossa, eu lembro quando eu comecei a fazer encomenda. Que não faz muito tempo. Acho que foi em 2017. Agora parece muito tempo, mas eu não conto os anos da pandemia como o tempo que passou. Vamos tomar um café preto. Mas você vai fazer encomenda de desenho tradicional ou digital? Ou os dois? Ou nenhum? Aquelas. Outra coisa. Outra opção. Ah, esse é o melhor café instantâneo. Tá bom. Nossa, foi só isso. Não teve conversa, não teve nada. Deixa eu falar com eles. Comecei em 2017 também. É nóis. Eu comecei, mas eu comecei com muito medo. Porque na época eu pensei, cara, os meus desenhos não estão bons o suficiente pra eu começar a fazer. E aí eu abri. Daí eu acho que talvez pouco tempo assim depois que eu abri, apareceu uma pessoa que pediu uns 6 desenhos de uma vez. Aí isso me animou muito, tipo, isso tipo, ajudou muito assim na confiança. Que eu não tava com zero confiança. Tá, vamos embora. Acho que é por aqui, né? É uma descarga, tá bom. Se bem que os canos são meio uma descarga também. Tá, agora acho que dá pra ir direto lá no castelo, né? Vou salvar o jogo. Gente, não acredito que eu levei uma hora pra fazer a parte que eu já tinha feito. Ai, ai. Ó, a nuvem que tá atacando o raio. Ó, eu gosto quando nesses outros jogos do Mario, que não é a série principal, também tem, tipo, às vezes o Bowser não é o vilão principal. O Bowser nesse jogo foi tirado logo do começo de cena, assim. Então ele meio que vira aliado do Mario. Ah, e agora é boss battle, será? Ou eu, ah, como ele é origami, talvez eu tenha que bater nele. Ah não, é um anel mesmo. Sumo Bros. Sumo. Vai ser de tradicional. Daí tem umas opções de casa pra pessoa queira o scan print original. Ai, que legal. É, daí se ela quiser o original, o
print, você tem que cobrar mais por causa de frete, impressão, essas coisas. Tem que ser assim, empresária, Mitsui. Quem dera digital, tô juntando pra mesinha que a Slot Paula me mandou. A Júlia me mandou. Até o Natalzinho já pegou ela. Ah, que bom. Logo, logo já tá aí. A Feb também vai comprar um tablet novo. What's going on? Ei, você tá passa. Não me diga. Eu vou ter que bater em cada um pra eles devolverem. Ih. Tá, vou tentar nesse cara aqui primeiro. Ih, calma aí. Deixa eu... Não, esse eu vou tomar choque. Pô, eu vou tomar choque dos dois lados. Tem um botão de travar pra eu ficar pensando, né? Não tem um botão de ficar pensando. Gente, eu tô muito... I don't know. Quer dizer, eu acho que eu sei como... que eu tenho que fazer, mas eu tô tipo, não consigo ver uma saída pro anel. Acho que eu vou pedir ajuda pros Toads, porque eu estou cansada. Deixa eu ver se os itens me ajudam. Não, parece que vai ser só nesse cara do meio. Ó, minhas botas tudo cargadas. Deixa eu trocar. Gente, que vergonha. Meu Deus, aquela tartaruguinha com um não nas costas, tipo, faz algo pra mim, aí tu vira nas costas, toma um não na sua cara. Sim, ficou engraçado. Ó, eu tenho uma bem chique. Vou colocar uns martelos. Nossa, eu tenho um monte de martelo. Ah, não preciso trocar martelo. Tentar pular, vamos ver o que acontece. Vou pular. Acho que nada, né? É, eu perdi vida. Ô, oh, louco. Mas tudo bem. Eu aceito, né? Tudo bem. Help. Não era isso que eu queria. Gostei da música. Essa música é mais rockzinha, é diferente das outras. Gostam de biscoito Poca Zoe? Eu não sei o que, que é isso. Não sei. Menino, que realidade se vive. É, tipo, oi? Oi, tudo bom? Nossa, tá, tudo bem. É que eu queria pedir ajuda dos Toads, não da Olivia. Calma aí, deixa eu tirar o coelho aqui. Dê tchau pro coelho. Ali, tier. Eu tenho muito dinheiro, não tô nem aí, vou usar. Não ajudaram em nada aquelas. Não, ajudaram sim, tá aparecendo agora aqui as bolinhas. Isso, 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 isso.
Yes, bitch. Era isso que eu queria. Não, não, esse não. Era o primeiro anel. Pronto, aí eu vou bater naquele ali. Ah, eu tenho que ver qual que tá... Ah, o on. É o no, né? O no. Ele é o de acionar a tartaruga. Ah, eu posso botar esse aqui também. Daí vai duas vezes. Vou sempre pedir ajuda dos Todds, porque eu mereço. Ah, vou bater com o martelo. Né? Vou precisar dele. Espero que dê certo, né? Que leva uma hora pra eu descobrir como é a estratégia do boss. E outra hora porque, pra tirar a vida dele. Morreu. Postei lá no Discord, deixa eu ver. Ah, já vejo, calma aí. Eu não preciso dar tanto dinheiro pra eles, né? Nossa, que confusão. O Mario vai dar 30 voltas, mano. Não, aqui ele vai parar no on. No on. Gente, eu não sei se eu, tipo, primeiro eu mato as tartarugas. Ou... Ah, mas se ele parar no on, tanto faz. É bom que ele pare no on mesmo. Daí... Ai, calma aí. Ai. Tá, eu não entendi. Você mandou uma foto de um biscoito de coco e chamou de Pocazoi. Pocazoi? Por quê? Coquinho. Bolacha é soco e biscoito é que tá escrito em todos os pacotes. Bolacha é soco. O nome desse biscoito aqui é Pocazoi, mas tá escrito no pacote biscoito coco. Aquelas. É... Ah, eu gosto. Não tenho nada contra, mas também não é a coisa mais incrível do universo. Tá, entendi isso já. Acho que eu não preciso bater com muita força, né? Eu precisava bater com força. Ai, meu Deus, arrependimento. Vamos, Todds. Ah, eles me dão itens aleatórios. E ali, ó, ele toma choque. Ali também ele toma choque. Ali também toma choque. Muito obrigada. 400 shots. Ai, pelo amor de Deus. Me dê uma opção melhor. Ah, aqui é uma opção melhor. Nossa, eu só tenho um movimento.
Ah, vou usar. Vou ver o que acontece se eu usar a To the Turtle, tartaruga. Gente, que discussão é essa de biscoito e bolacha no Discord? Ah. The Turtle. Vamos ver se vai dar certo. Se não der, errou. Vai ter que ser um por um. Ó, cada um tomou 100 na fuça. Ó, agora estou no alto. Ó, não deu choque, porque a nuvem deles é muito baixa. Ó, trouxa. Fui procurar pra ver se não era só delírios do povo e tem um de verdade. Ai, gente, agora é, regionalismo não se discute, entendeu? Não tem como discutir. Porque a discussão é assim, ó. Aqui se chama bolacha. Aliás, não é nem tanto. Às vezes não é nem da região. Às vezes você encontra uma pessoa que discorda de você também, na mesma região. Aí você fala, ah, eu chamo de bolacha. E ela, não, o certo é biscoito. Aí você fica, não, o certo é bolacha. Aí fica nisso eternamente, porque não tem certo e errado. Todo mundo tá certo. Aí todo mundo tá errado ao mesmo tempo. Olha só, faço isso pra encher o saco de paulista. Válido também. Ok, justo. Mas aqui eu achei que também chama de bolacha. Na minha cabeça é bolacha, né? Tá, o que eu faço agora? Choro. Preciso que chegue no. Não, nenhum deles. Tem só três. Às vezes eu esqueço que eu posso girar essa. Coisas. Ó, melhorou. Aí eu só tenho um movimento. Aí ele vai dar a volta aqui. Ih, não dá tempo. Preciso de mais tempo. Acho que eu vou perder essa rodada. O que rolou? Vou pro destino. Ah, só isso? Só isso? Tá bom. Ah, de novo. Tá, agora eu me ferrei. Quer, calma aí. Eu tenho que pegar a The Turtle de novo, a tartaruga. Joga grana pros Toads. Eu já fiz isso. Eu já fiz. Eu agora sempre jogo. Nossa, onde que isso para? Alguém viu se quando eu jogo a grana aumenta o tempo também?
Fazinho. Mas ali pelo menos eu acendo painel. Que já é meio caminho. Ah, nem acerta ele. Eu tenho duas ações. Usar o Ice Flower. O Fire Flower. E aí, como segundo ataque, vou usar o martelo, né? Ih, outro quebrou. Parabéns. É, tem que ser o martelo, o pessoal falando. Tem que ser o martelo. Ah, acertei, ó. Me tirou vida. Opa! Ah, agora foi bem mais dano. Ah, mas ó, tirou bastante vida. Também é que ele não seja babaca e recupere a vida. Porque todos os outros tinham um rolê assim. Vamos pegar a torcida. É que a tartaruga dá mais dano. Ó, eu ganhei vida aí. Agora acho que vai dar certo agora, hein? Ó, tem o pássaro de fogo também. Mas eu vou tentar a tartaruga mesmo. É assim que tá, beleza. Show de bola. É como eu falei no Discord, bolacha é gíria de soco, aí nem passa na cabeça que pode ser biscoito. Mas tem, sabe, tem coisas que, assim, tem algumas palavras que ficam bem diferentes, né? Tipo, tem significados opostos em alguns lugares, assim. Não opostos, mas que não tem nada a ver. Ah, acertou até o boss. Mas ele não morreu. É, a tartaruga. Ah, quer dizer, não é tartaruga? Eu não sei o nome desse bicho. Agora é de boas usar o martelo mesmo, não há problema. Mas eu quero que seja mais perto. Bater duas vezes seria legal. Uma amiga da minha irmã na cidade dela, lapiseira é apontador e apontador é lapiseira. Gente, mas a. Gente! Assim? Aqui também é assim. Jorge? Jorge? Por quê? Uai! What the heck? Vocês vivem numa realidade alternativa. É isso. Lapiseira é o grafite. Gente, eu tô chocada. Lapiseira é o grafite. Eu não tinha ganhado duas ações? Ah, não, acho que esse multiplica o dano. Ah, eu usei o martelo que não serve pra nada. Gente, acabou a sessão. Calma. Calma. Gente, que injusta essa discussão no meio de um boss. Pior que faz sentido apontador ser lapiseira, porque é um negócio de apontar um lápis.
praticamente um fazedor de lápis. Ah, isso dá mais tempo? Ah, isso dá mais tempo, gente. Isso dá mais tempo. Tô em silêncio, chocada, cara, e pensando aqui no jogo também. Meu Deus, que absurdo. Não, mas aqui tá muito longe. Deixa eu colocar mais tempo. Não, não quero fugir. Epa, não é esse botão. Gente, eu vou tomar água, tá? Vocês que paguem. Se eu aceitar bolacha como biscoito, o povo vai falar isso. O apontador aponta. Ele não aponta pra lugar nenhum. Eu tô convertida em nome da lapiceira. Calma. É que eu li um negócio ali que eu fiquei muito. Entrei em parafuso. A lapiseira é o grafite. Mas como que a lapiseira é o grafite? Mas como que a lapiseira se chama apontador? Tipo, você. Tipo. Ai, tá bom. Eu vou chorar. Tipo, eu não consigo. Too much. Pronto, perfeito. Venha pro meu caminho. Tô nele, Jorge. Agora é isso. Cara, é só loucura. Gente! Apontadores apontam dores. Ah, entendi tudo. Ah, eu vou usar um item, né? Fazer o quê? Os meus martelos são uma bosta. Ó, morreu. Não mente. É a vida, gente. É uma vida paralela, né? Você vive num lugar realmente, que nem quando a Julia falou, meu Deus, da onde você tirou isso? Aí, tá bom. Não preciso de tanta moeda, eu vou ficar pobre. Preciso que isso dure até o final da batalha. Calma, deixa eu ver. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, uma enquete. Não, eu tenho que votar. Ah, não, já foi a enquete. Gente, quem fez uma enquete que eu não vi? Eu não vi a enquete. Bolacha venceu. Bem venceu. É, tá, calma aí. Lapiseira da Bahia. Aí aparece. Mas aparece lapiseiras. E tem. É, tem dois apontadores. Pô, eu nem consigo votar, mas tá certo. O mal. Não, gente, o bem venceu. Tá certo. Eu só pego a enquete quando ela acaba. Quem que fez essa enquete? Hein? Quem foi o responsável? Que durou 30 segundos. Porque eu não tinha visto. Ai, olha, tem muitas bolinhas. Calma, onde que tá a saída? Tá, agora vamos só colocar The Turtle. The Turtle. Eu acho que vai dar bom. Se não der bom. Não sei. Mitsu, não peça desculpas. Você estava certíssimo. Não precisa pedir desculpas. Foi pelo meme. Foi por uma boa causa. Um meme. Ó, peguei uma dica. É, entendi já.
Mas vocês que são mods, vocês podem criar uma pesquisa, sabia? Vocês têm privilégios. Aí vocês podem fazer o que vocês quiserem. Que obviamente não fui eu nem tinha visto. Ó, oh, morreu, né? Morreu, graças a Deus. Não levou 2 horas. Levou só minha sanidade mental com a conversa do chat. Chocada. Ele era um mini boss, ele não era um bossão. Ai, meu Deus, tô com medo das coisas que me mandaram no WhatsApp. A tribuna está detenciosa, meritíssimo. Mitsu defendeu nossos ideais. Ele tem que defender só um ideal, o meu. Se eu falei que a bolacha é a resposta certa, vocês têm que votar, porque isso aqui não é uma democracia. 30 minutos de mini boss só por causa da lapiseira apontador. Mano, eu tive que pausar 1 hora só pra pensar nisso, porque eu tava muito chocada. E, tipo, esse nem foi o exemplo que eu pensei. Eu não tinha pensado que era um... Assim, eu pensei, ah, em alguns lugares, por exemplo, aqui a gente chama salsicha divina. Tipo, ou, sei lá, estojo de penal. Coisas que são aleatórias e não tem tanto a ver, sabe? Que em lugar, quase lugar nenhum é assim. Aí, o Jorge me vem com essa que eu fico, tipo, meu Deus do céu. Quebrou minhas pernas. Vina, Vina. Salsicha é Vina aqui. Aqui no Paraná. Aqui em Curitiba. Não sei se no Paraná todo é assim. Gente, eu só quero entrar no castelo. Calma aí, tive uma ideia. Vamos ver. Ó, outra pesquisa. Qual é o certo? 2. Lapiseira, apontador, apontador, lapidor. Apontadeira. Nossa, eu li errado. Gente. Ah, eu vou votar em lapidor. Mas essa não, essa enquete não é ditadura, vocês podem escolher. Ah, ele tá avisando os minions do Bowser. Porque, ah é, tem esse outro detalhe, porque o castelo do Bowser caiu no pavilhão do spa. Que era o pavilhão de refeição. Aí causou um prejuízo para o spa. Aí os minions do Bowser foram obrigados a trabalhar no spa como, né, funcionários e tal. Mas agora não tem como. Agora dá pra entrar de volta lá. Nossa, se levantem. Vão para o castelo e fiquem com o Mario. Gente, quem que tá me ligando? Pare de me ligar. Agora a gente vai libertar o Lord Bowser e retornar a honra para os nossos nomes. Para o Bowser! Essa da salsicha vina eu aprendi que vem do alemão. É, tipo, tem uma origem. Só que ela só, tipo, só pega num lugar específico, por algum motivo. Quem ainda liga em 2021? Bom, aqui foi um choque. O apontador foi um choque, a lapiseira. Chegamos no castelo. É, a gente tem que prestar atenção. O castelo tá infestado de soldados dobrados agora. É, fique alerta. Tchu-tchu-tchu-tchu-tchu-tchu. Audácia.
Gente, os caras estão certos. Eles invadem o castelo. Aí, em vez de, sei lá, ficar de guarda, ou sei lá, eles estão aproveitando, estão comendo tudo que eles acharam. Sendo as fortes canibalistas. É, eles estão usando até a louça chique do Bowser. Por teu caminho. Não, amigo, não grita com eles. Eu quero só ir naquele bloco ali. Não, velho. A gente só ia passar. É, realmente, você deveria ter pensado melhor. Ah, tem, veio a outra galera. Meu Deus, a porradaria. Gente. Eu quero bater naquele bloco ali. Só que eu não posso encostar em ninguém. Olha isso, velho. Espero que eu não entre numa batalha sem querer. Agora acertar o bloco. Ih, entrei na batalha. Era isso que estávamos precisando. Olha a treta. Veio o povo pra comer também. Gente, ó, eu tenho aliados ali, ó. Né? Quer dizer, eu não tenho que bater neles, né? Deixa eu ver. É o filme do Pokémon. Ah, é! Nossa, desbloqueou memórias agora. Tá, como que eu alinho eles? Ah, esse aqui tá no lugar errado, ó. Opa! Será que eu tenho que alinhar os do bem também? Não, né? Clones e originais se espancando. É verdade. Lapiseira venceu. Será que eu tenho que ajudar todo mundo? Ah, não. Não. Ah, agora ele tá parado. Tipo, como se não fosse problema dele. Ai, tem outro bloco ali. Agora finalmente essa vez que o meu tio falou pros clones sair da pancadaria Free Food. Exatamente. Ai meu Deus, tenho que tomar água. Nossa Deus, a lapiseira venceu. E o que isso significa? Não sei. Lapiseira Supremacy agora, por algum motivo. Eu nem encostei em ninguém. Calma, deixa eu arrumar a postura. É, lembre lá que eu não assumo esse B.O. Ai, ai. Exatamente, gente. Nossa, tá... É, agora tá bonitinho. Aí. Significa que o brasileiro finalmente aprendeu a votar. Não, não é esse lado, gente. Não é pra bater nos originais. É pra bater nos clones. Que aqui não, os clones não têm direito de viver. Obviamente. Ai. Ele sendo o vilão da ilha. Com licença, eles que bateram primeiro. Se eles não batessem nas pessoas, tudo bem. Mas eles batem em você. Aí vai fazer o quê? Isso, me dá dinheiro que eu preciso pra última batalha. Agora ele vai ficar no chão fingindo que bateram nele. Pula, não, Mario. Aí. Ai, nossa. Nossa, tá acabando meu confete.
Ai, tá acabando meu confete. Queria completar. É, deu aqui, mas será que outro lado não tinha? Aí, só falta ele ali na porta, ele quer entrar. Tipo, ah, tem que ter a chave, tá com algum da galera lá embaixo. Era só o que me faltava antes, por isso. Vai ter todo mundo. É, não abre. Você tem que ter a chave. Me dê. Ah, tá. A chave tá. Não tá com a galera, tá na porta lá. Tô achando ótimo que o Mario é um diplomata na base do chute. Né? Sempre foi. O Mario não fala, né? Ele só fala Yahoo! E daí ele, as ações dele é tipo pular e bater, né? Salva o Koopa, Ellie. Por quê? Ele não tá em perigo. Ah, dá pra pular na cabeça lá. Sem ter que entrar numa batalha. Ah, ele não me deu nada, então tchau, não quero. É que tá ruim de mirar, então eu não vou me arriscar. Perder mais tempo. Nossa, que bagunça. O meu quarto é do outro lado desse entulho. A gente precisa descobrir um caminho, um jeito de passar. Salva eles, eu não. Eu não sou a heroína do povo. Gente, faça uma enquete. Vocês querem que eu salve todo mundo na sala ou não? Ou talvez não. Talvez eu seja obrigada a salvar todo mundo. Mas eu acho que não, né? O Mario fala assim, pô. Ele fala assim. Eu não consigo repetir isso. Mas ele fala palavras em italiano também. Ele fala, tipo, no Odyssey, quando ele tá dormindo, ele fica tipo: ah, Peach, lasanha, princesa, é principessa. Devo salvar geral? Peach. Às vezes eu falo as coisas, mas não é pra elas acontecerem aquelas. Essa é uma pesquisa bem rápida também. Vamos ver. Ai, confete. Estava precisando. Oh, mas foi bem pouco, né? Ai, será que dá ali? Não, eu falo que eu não vou bater em todo mundo, mas eu tenho que preencher os buracos. Deixa-os morrerem. É, mas a maioria votou sim. O que eu faço? Tá. Vai, Mario. Ali eu não tenho confete. Você votou não, André? Que absurdo. Votei. Eu devia ter votado. Por que que eu não votei? Gente, eu não votei na enquete. Eu devia ter votado. É que eu me abstive porque eu pensei, eu tenho que ser neutra. Olha, eu nem sei onde que a gente tá indo, mas eu tô tipo. Oh, o retrato do Bowser ali. Ah, é, Ellen com essa enquete. É bem assim, eu reconheço que o conselho tomou uma decisão, mas como é uma decisão estúpida, eu decidi ignorar. Aquelas, eu falo, ah, vocês escolhem, kkk, daí vocês escolhem, eu. Não. Vamos explorar como é que é o aposento do pessoal do Bowser. Ó, tem três camas grudadinhas aqui. Tem uma cama no canto. Não é muito aconchegante.
André, seu assassino, nunca pensei em você dessa forma. Você é meu herói, o salvador dessa guilda. Sacrifício precisa ser feito, Mitsu. Mas, Mitsu, o André, ele é mestre da RPG. Então, quem você acha que tá lá sempre tentando ferrar os outros? Também. Né? É pelo bem da Páscoa, da Karina. Exatamente, eu sou a maior, né, beneficiada dessa história. Não é bem assim, não. Eu devia ter encaixado esse aqui ali no meio, que daí ia dar certo, mas eu não fiz isso. André é um matador. Os 10 minutos de porradaria franca sem perder a amizade precisa ser respeitado. Como que acabou isso no Pokémon? Deu certo, né? Eles, tipo, meteram porrada, né? E aí depois todo mundo ficou legal. Ficou, tipo, sem ressentimentos, aquela. Eu não lembro do filme do Pokémon. Como que ele não morreu o último? Que ideia, não. Então ela vai só pra separar a galera. É, quando eu descobri que eu podia ter pulado na cabeça dele só. Mas a minha mira tá meio ruim, né? Esse aqui me pegou de surpresa, então não conta. Ah, eu vou usar um item. Que é chique, né? Nossa, onde que foi a mira? Ah, tá aqui. Tenho 30 itens, não usei nenhum. Usei muito pouco. Ai, o primeiro não tá levando dano. Por que não? Será porque ele é vermelho e eu dei dano de fogo nele? Aí ele é resistente ou porque ele é um casco de tartaruga? Não sei, só sei que eu tô frustrada. Estou frustrada com esse jogo. Vamos lá. Não, essa mecânica dos anéis, ela é muito legal. Tipo, dá pra fazer altas estratégias, sabe? Só que o problema é o tempo mesmo, pra mim, assim. Dá pra fazer umas regras muito loucas, tipo... Ah, porque esse inimigo, eles não... Ele é resistente a um tipo de ataque, então você tem que realmente planejar bem onde você vai posicionar todo mundo. Então, quem você acha que tá lá pra ferrar os outros? Desculpa, nem esperou pra responder. É que assim, o Mario ele tem que ir logo salvar o Bowser, entendeu? Aí quando a gente salvar o Bowser, ele vai terminar a briga. Esse quarto é mais chique, era uma tipo cama de casal. Ah, aqui é o quarto da Kamek, ó. Eu falo da Kamek, não é ela, né? Mas agora é. Ai, calma aí. Ai, onde que tá a pontinha? Não, não é pra... Mario, você tem que pegar... Pega, puxa. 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 Não pegou? Acho que não pegou. Devagar. Aí, eu não sei, não parece que ele tá puxando direito. Ele não tá pegando. Mario! Oh, tá indo pro lado errado. Controle. Então, gente, esse é o lag, tá? Ó, calma.
Aí. Não, mas. Puxa. Ah, agora foi. O suspense. Ash entra no meio, morre e todo mundo chora. Ah, então, era isso que acontecia com o Mario. O Mario ia separar a briga e ele ia morrer. Ah, é o Luigi. É o Luigi? Ah, eles estão procurando a chave de novo. Outra chave. Toda vez que tem um rolê de chave, o Luigi aparece. Ó. Luigi. Oh, yeah. Yahoo! Ele claramente falou Yahoo, mas no balão tava oh yeah. Que cheiro delicioso. Tenho vontade de cozinhar pizza. Ou pasta. Talvez uma pizza, pasta. Pasta ela quer dizer macarrão, né? Nossa, pizza de macarrão. Peraí, o Luigi morreu? Como ele foi pra... Não, o Luigi ele não morreu. O Luigi, ele... A gente encontrou ele várias vezes. E ele tá bem. Tipo, acho que a última vez que a gente encontrou ele tava no mar, né? Tava numa ilha. Luigi no Brasil comendo pizza de miojo. Olha o homem da Ellen aí, dá um oi pro seu marido. O meu homem. Ó, chave do castelo do Bowser, mas não é a da Peach ainda. É, agora ele aceitou rápido que é a chave errada, né? Gente, o que foi isso? Deitar animal na porrada, tudo bem, mas deitar a criança apoiadora de rinha de galo já é demais. É, ele tá chegando perto, porque o jogo tá acabando. E a gente tem que achar a chave agora. Ih! Nossa, virou um cowboy. A vassoura da Kamek. Tem um caderno aqui. Tem um cajado. Varinha. Hidratação! Ah, eu tenho que agradecer ao Mitsu aquela vez que ele pagou a hidratação que eu tomei sem permissão de ninguém. Gente, eu tô olhando pra minha garrafa e na tampa tem um negócio muito estranho. Eu vou ter que lavar. O que que é isso? Meu Deus! O que rolou? Enfim, tem que lavar minha garrafa, tá? Tem um negócio bizarro aqui. De que? Que isso? Não! O que rolou a mão do nada? Enquete rápida de novo, nossa. Qual é o gargante gostoso? Luigi, Link, o Dante, Yoshi. Quem que votou no Yoshi? Você, pessoa que votou no Yoshi, você está expulso dessa live, Yoshi. Não pode! Não pode votar no Yoshi! Proibido! Ai, gente, eu tenho que votar. Gente, colocou o Link e o Luigi na mesma enquete. Eu vou ter que votar no Link. Não é possível. Mas tem que ser o Link. Eu vou chamar a polícia em quem votou no Yoshi. Enquete absurda, não tinha o Bowser. Ó, se fosse o Bowser, seria tudo bem? Tudo bem colocar o Bowser. Agora o Yoshi. Ó, aquilo ali é um bicho, né? Aquilo ali é um bicho. Eu vou embora. Quem que é Dante mesmo? Aquelas... Nem sei quem é. Dante do Devil May Cry? Sei lá. O que rolou? Eu entrei numa batalha. Botar Link e Luigi na mesma enquete é o mesmo que botar chocolate e pipoca. Não, não. É. Não, pra mim não. Pra mim, chocolate vence pipoca. Não tem dúvida. Para mim, né?
Sem sombra de dúvidas. Que eu prefiro chocolate. Pipoca eu viveria muito sem. Tipo, sem pipoca. Então, chocolate não, eu sou viciada em chocolate, então não tenho essa opção. Ah, você colocou uma foto dele, né? Que bom, vou julgar pela foto. É que é um grande gostoso não é apenas a aparência física dele, também é a personalidade. Ai, fica assim. Por que que esses Spike usa óculos? Usa o Legendary Boots, já que eu tenho. Ai, como que não matou? Cara, são fortes. Link ganhou, amém. Mas como que o Yoshi ganhou um voto e o Luigi não ganhou nenhum? Quem que votou no Yoshi? Chamar a polícia no que votou no Yoshi. Ah, não. É um cara de anime, aquelas. Cabelo branco. Olha a franja dele. Cabelinho tigelinha. É lambido. Não tem como. Ele poderia vencer pela personalidade, mas não desse jeito. Não por essa foto. Precisava de uma melhor. Pra eu considerar ficar assim na dúvida. Eu não queria deixar esse cara na frente. Ele vai quebrar minhas pernas. Aí, ficou por último. Gente, é por isso que voto é secreto. Pra você não ser humilhado publicamente. Ai, matou dois. Ainda tem dois. Ai, gente, tá me escusando de jogar Devil May Cry. Eu não. Eu tipo, eu sei esse jogo por nome, mas eu não sei do que se trata. Por nada. Tá. É, vou usar isso aqui, né? Estilo Bayonetta. Eu também nunca joguei Bayonetta. Mas Bayonetta eu conheço mais do que. Se for que nem Bayonetta, esse cara fica pelado. É por isso que ele tá na enquete. Que nem a Bayonetta. Que daí faria sentido. Eu volto a querer jogar em Bayonetta. Nossa, talvez eu fique com vergonha de jogar Bayonetta, mas tudo bem. Eu sou justamente o contrário, já fiquei meses sem comer chocolate, mas pipoca era quase toda semana. Nossa, gente, eu fui pegar os meus óculos hoje no shopping. E aí eu fui aonde? Na Cacau Show e comprei chocolate. Sendo que já tem chocolate aqui em casa. Eu comprei mais chocolate. É que eu nunca tenho muitas oportunidades de sair, né, pra comprar as coisas, então aproveitei. Aí a Cacau Show fala assim: ah, você quer se cadastrar no, na loja, sei lá, no esquema? Que isso? Que é isso? Que horror! Não! Não, cancela! Para! Meu Deus! O que rolou? Da onde veio esse negócio do inferno? Gente! Olha isso! Vocês estão vendo isso? Eu não sei como alinhar isso. Mudou alguma coisa? Ah, foi quase.
É um zumbi do Zelda versão Paper. Gente, do nada. O que que tá acontecendo? Ó, gente, juntem então os pontos pra eu jogar um jogo pra fazer live. E eu não vou reclamar, tá? É, eu acho que o Johnny tem aqui na Steam Bayonetta, tá? Eu acho. E se não tiver, Bayonetta sempre fica em promoção também. Eu dou um jeito de arranjar. Mas vão juntando, que daí eu faço a live, uma live. Então, se eu gostar, eu continuo. Mas vocês vão ter duas horinhas de eu surtando com o jogo. Gente, isso aqui é muito bizarro. É um jeito. Eu tô com medo deles me matarem. Eu tenho 150 de vida, eles não vão me matar, né? Devia ter pedido pro Todd jogarem coisa na cabeça deles. Ai! Gente, eles se multiplicaram. Não. Ah! Não, mas... Bizarro. Meu Deus, bizarro. Bowser tem que chamar um exorcista. É, faltou... Não faltou. Teve uma fase de terror, né? Teve um pouquinho... Ai, vamos levar sustos. Mas isso aqui é outro nível. Maior vilão dos jogos. Ah, outra enquete, gente. Eu vou avisar das enquetes quando se eu vi, né? Se não vi... O Bowser, o Ganon, o capitalismo, o mestre André. Nossa, André, olha só. Estão difamando. Ah, eu já joguei com o André. Mas... Não foi muito culpa dele, porque a campanha era pronta. Gente, é que o capitalismo oprime a gente o tempo todo, então não tem outra opção. Você colocou um vilão muito forte contra os outros. Mas vou colocar a ordem que eu acho que é, ó. Capitalismo, aí o Ganon, aí talvez o André, e daí o Bowser. Ou o André fica por último do Bowser, mas é que... Não sei, eu não consigo levar o Bowser muito a sério. Cara, a Bayonetta é bem sexy. Então se quiser ficar com o canal pra todas as idades, deixa pra lá. Ah, e tem criança que me assiste, sabia? Mas aí... Esse canal... Ai, não! Uma criança! Aquelas crianças de papel, do nada. A criança que me assiste vem me atacar. É, mas assim, nunca foi intenção ser pra livre pra todas as idades, sabe? Apesar de que eu, tipo, tomo cuidado com as coisas que eu falo. Não... Aqui na live eu não falo palavrão, quer dizer... Tento não falar, né? Gente, o que tá acontecendo aqui? O que que é isso? Ah, tem que encolher eles. Meu Deus! E esse jogo só fica melhor, gente? Eu tô muito assustada. É esse tipo de mecânica que é legal, sabe? Que deveria ter mais coisas assim, variadas. Porque a maior parte é repetitivo. E aí você, tá, você só fica, ai, deixa alinhar e acabou. Agora, quando aparece uma coisa dessa, você fica... Acabou, entendeu? Vou morrer. Elas estão segurando as mãozinhas para serem separadas. Que fofo! Eu acabei de matar elas. Você tá enfrentando o Criança Esperança. Ai, meu Deus. Assim, eu não tenho problema com coisas sexy, assim. Só se for extremamente explícito. Mas eu acho que Bayonetta não é. É uma coisa mais, tipo, artística, sei lá. Não sei. É que assim... Ai, não! Bichos do mal, não quero! É... Ai, meu Deus! Não! Corre, Mario! É que assim, por exemplo... Se... Ó, acabou a briga. Se fosse um jogo que a protagonista, ela é sexualizada de propósito, sabe? Aí eu ia ficar meio chateada de jogar e tal, ia ficar desconfortável. Mas a Bayonetta, ela não é assim.
Tipo, a Bayonetta ela é assim porque ela é, tipo, ela gosta de ser assim, entendeu? A personagem é assim, sabe? É parte da personagem, não é porque, ah, é uns caras que decidiram que ela tem que agradar o público masculino e não sei o quê. Sim, a Bayonetta é tão feliz em ser sexy, então é legal. Sim, é muito doido o jeito que ela dança, é umas coisas muito, é uma pira muito legal a Bayonetta, então tudo bem, sabe? O namorado dela também é top. Ah, é, o namorado dela, achei que era amiga dela. Mas, né, dá na mesma, assim, no. Né, assim, no contexto ali. Ela também dança e tal. Ou é mais a baioneta? Tipo, só a baioneta é jogável, né? Eu não sei nada sobre baioneta. Eu só sei que é, tipo, meio. Ah, ela. Tem que. Ela é uma bruxa, não sei o quê. Tem que matar anjo. Esse tema não acho muito agradável, mas se alguém pagar, eu jogo. Só pra experimentar também. Gente, eu fiz errado. Criança Esperança deu errado. É, tipo, tá óbvio qual é a resposta certa, mas eu consegui fazer errado. Viu que tem que prestar atenção, senão você vê. Ai, deu ruim. Mas aqui deu certo. É, amiga, assim, tipo, ambas dançam. É bonitinho, tipo, são amigas, tipo, super. Ai, que boas. Super confortáveis com o jeito delas e tal. Consegue testar primeiro se ia gostar. Mas esse é o objetivo dos pontos de live, entendeu? Tipo, é pra eu experimentar um jogo que a princípio eu não jogaria sozinha. Assim, por conta própria. Aí. Caso eu não goste, daí eu, tipo, não continuo jogando. Seria só 2 horinhas, aí seria já testar, entendeu? Ih. Calma aí. Eu só tenho 2 movimentos? Não, eu tenho 3. Tem esse que tá perdido ali. Ele que vai quebrar minhas pernas. Ai, tem. Tá acabando o tempo. Tô bem tiazona solteira, sabe? Curtindo a vida. Não, isso é o que a gente queria ser, assim, sabe? Eu acho que é mais inspirador do que uma coisa pra ser. Ai, vamos apelar ao público masculino, entendeu? Nossa, ele não deu mais tempo. Eu achei que ia dar mais tempo. Ah, e se eu queimar eles com Fire Flower? Por isso que o povo tá muito animado pro 3. Eu queria estar no hype, mas eu não joguei nenhum. Ih! Ai! Ah, ainda bem que a versão criança não. Não dá muito dano, mas ela voltou ao estado normal que ela estava antes. Eu acho que eu entendi o que é pra fazer agora. Agora eu compreendo. Não, é pro outro lado. Não, não é esse lado. Aquelas. Entendi. Daí de repente. Não, acho que não. Não, vai, continua. Ó, ainda sobra. Ah, não, não sobra não, porque esse aqui. Espero que eu não precise realmente encolher eles. Ó, bora ali, ó. Ah, eles me vaiaram, então eu fiz errado. Tá bom. Shiny Hurlhammer. Não, mas os que estão de mãozinha dada ainda contam. Nossa, deu um tapa no Mario. É, mas sobrou um só. Agora eu só bato nele. Entendi, assim eu curti mesmo que era ruim no jogo. Então, pra live é entretenimento. Se eu ficar sendo ruim no jogo, vai ser isso.
Vai ser tipo eu xingando o jogo e vocês lidando com isso. Porque assim, o problema de jogar em live um jogo que você nunca jogou é tal, não ter tempo para você se familiarizar com o jogo e testar e tal, e ver se você consegue ou não. É tipo tudo no susto ali, entendeu? Mas aí qualquer coisa eu chamo o Johnny também, tipo, se ficar muito. Eu não sei se o Johnny já jogou. Aí, sei lá, daí a gente vê assim, combina direitinho. O problema do 2 é que é o mesmo jogo que o 1. Não é, sabe por quê? Porque a Bayonetta no 1, ela tem o cabelo preso assim pra cima. E no 2, ela tá com o cabelo bem curtinho. Essa é a diferença. Ai, oh no! A galera foi picotada. E o Bowser Jr. também. Johnny! Dê oi. Ah, obrigada. É pra mim? Oxi, olha isso. Dá oi, Johnny, aqui. Oi. Johnny, você jogou Bayonetta? E você é bom? Não? Então tá. Johnny, o certo é lapiseira ou apontador? Decida. O Jorge que tá perguntando. Só decide, só escolhe. É. Ele escolheu o apontador. E agora? Todo mundo votou em lapiseira, Johnny. O que é essa coisa? Eu também gostaria de saber. Quer dizer, não. Cadê os Tods pra me dar uma ajuda? Deu o Johnny como nosso Deus. Sou ateu agora. Como assim? Endeusou o Johnny? Johnny, você não é mais Deus do Tauan. Parabéns. Você foi. Como é que fala? Rebaixado. Você botar isso aqui. Ah, eu vou botar a dica. Quero dica. Vamos ver como é. Deus, a gente só tem um aqui. É a Ari. A deusa Ari? Exatamente. Tente atacar da distância certa. Não muito longe, mas também não muito perto. Tá, eu já errei então. Olivia foi capturada. Você não pode usar o círculo mágico sem ela. Ah, eu esqueci. Eu esqueci. Verdade, desculpe. Eu esqueci que a Olivia não tá aqui. Então tem que bater nele. Só que não muito perto. É isso? Pensei que ela ia se transformar pra se soltar. Então, eu não pensei em nada, eu esqueci que ela tava presa. Eu esqueci. Cadê? Ah, não, calma aí. Não. A gente nem chegou no final ainda. Tem que atacar de longe, né, que ele falou. Porque senão a gente apanha. Tá não muito longe. Eu acho que são os dois anéis do meio, né? É, ó, alcança, né? Não, vamos pular nele, porque ele parece meio complexo. Ah, entendi, ó. Ele, a mãozinha dele. Quê? Não entendi nada. Ele pegou meu martelo. Porque se ele estivesse no primeiro ali, a mãozinha ia pegar o Mario. Mas não pegou, ele só pegou meu martelo. Gente, vou lá jantar. Boa sorte com a mãozona. É, preciso de sorte, porque o Johnny veio comer do meu lado. Ele veio jantar do meu lado aqui. Eu estou com um pouco de fome.
I'm sad, queria comer. Deixa eu colocar o anel ali. Será que eu tenho que pular nele? Não parece promissor. Amado, a deusa Ari não gostou da sugestão de sacrifício, gente. Repensem. Você já matou ele esse ano, não pode mais. Gente, não é a primeira vez que o Mitsu é morto, então... Que problemático. Jorge está aborrecendo a deusa. Ó, vamos tentar pular, Johnny, certo? Errado. Tá, se não dá pra pular, não dá pra usar o martelo, o que que eu faço? Pra quê? Sim, eu usar as flechas pra fazer o rolê acontecer. Ah não, gente, eu não sei o que pra fazer. Não sobra nada. Pense em outra oferenda. Aceito dicas. O que é? Você tem que ver, perguntar pra Ari o que a Ari gosta. E aí, oferecer isso pra ela. Comida, Ari. Todo mundo gosta de comida, mas tem que ver qual comida. Entendeu? Pode ser outras coisas também. Gente, eu vou pesquisar o detonado. Que eu tô meio... Meu Deus. Não quero ficar 2 horas num boss de novo. Demi King, eu não sei nem o nome desse. É. Boss Hand. Ó, livros é uma boa. Ari, coloque esse aqui sua wishlist. Por que você tá rindo? É a sugestão, cara. Meu Deus do céu. Explica a piada pra mim. Meu Deus do céu. É um tipo de coisa que você bota na aba anônima da gente de pesquisa. What? Assustado. Ô, Júlia, que isso? Só foi eu falar que aqui não é lugar de criança, ela começou a postar uns negócios. Ah, eu tenho que acertar o chão. Da mão, só que não muito perto, eu acho. Ou... Eu acho. Não, se você colocar no mais central, vai... Blue, insert right before the center one. Tá, entendi. Tem que usar o martelo. Normal. Eu nem sei se eu tenho um martelo normal. Eu pedi para os Todds me darem a resposta? Não. Ó, dadinho de RPG é uma boa. Vamos colocar a ação aqui. Ih, não tem de ação aqui. Calma, vamos mudar. Vamos fazer de outro jeito. E aqui tá melhor. Ai não, calma aí. Não, calma. Deixa eu pensar de outra forma. Acho que aqui alcança. Aqui alcança. Aqui alcança. Aqui alcança. Ah, martelo. Normal. Alcança. É, esse é o meu martelo mais forte, né? Vamos só ver se eu tenho um melhor que isso.
Eu acho que da outra vez que eu usei um item bem legal, não deu certo. Vou colocar no lugar desse. O que foi, Johnny? Achei que era um elemento do Xavier. Xavier? Eu não sei ainda do que vocês estão falando, mas tudo bem. Ele realmente parece um rito perfeito. Quem é superior ao Xavier? Medo. Nossa, 14 de dano. Ah, desafrouxou um pouco. Entendi. Então é fazer isso até matar ele. Vou tentar colocar o bônus de dano pra ir mais rápido, né? Ellen, não veja. Eu não vou ver. Eu vou confiar em vocês. Se o Johnny falou que é bizarro, não vamos ver, né, Johnny? Não. Não é bizarro? É, mas ele falou, nossa, daí vai ser. Entendi. Ah, vai dar certinho o que eu quero fazer. Viu, Jorge? Tem várias coisas legais que dá pra usar para fazer oferendas. Aê, liberou! Foi rápido, achei que tinha que, tipo, matar ele pra liberar. Vou sacrificar um livro. Não, você não vai sacrificar, você vai entregar na mão dela. Tá, vamos dar um tapa no pulso. É uma oferenda, não sacrifício. Exatamente. Ela não quer sacrifícios. Ah, os círculos mudaram pra outra coisa. O que rolou? Ah, é pedra, papel e tesouro. Do nada. Ah, eu já escutei isso. Sobre isso. Será que é a legendária forma de combate? Stony Sheet Cutty. Stony. É pedra, papel e tesoura. O que é, não é? Ah, tá. Rock, paper, scissors. Ah, entendi. Vocês falam nessa ordem, pedra, papel e tesoura, ou outra ordem? Tipo, papel, tesoura, pedra. Tá, mas qual que é a resposta certa? Tipo, eu tenho que ver a mão? A mão tá em papel. Assim, desse jeito, então tem que ser tesouro. Mas vai que é sorte, na hora ela muda. O que você acha, Johnny? Que é a resposta certa? Não concordo, nem discordo. Ah, pelo amor de Deus, Johnny. Não seja em cima do mundo, não seja neutro. Não seja do centro. Eu falo pedra, pergaminho, podadeira. Que nem o Parolito de Apenas um Show. Alguém vai jogar que tem um caminhão no meio. Meu Deus. Podadeira é aquela tesourona, né? Eu escolhi tesoura. Eu não entendi. Calma. Ai. Por que que eu perdi? Escolheu pedra, né? Ai! Eu não entendi o que rolou. Alguém que assistiu me deu um feedback. Ele escolheu pedra. Mas
Johnny, o que rolou aqui? Você viu, né? Tá bom. Você escolheu o tesouro e ele pega. Ah, mas então foi sorte, porque eu escolhi antes. Será que eu escolho a mesma coisa? Ai, vai ser aleatório. Que merda. Tá, vou de papel então agora. Porque tava mais fácil ali. Ah, pelo amor de Deus, que isso? Aí se é aleatório, claro que o coiso sempre vai ganhar, porque ele sabe o que que eu vou escolher. Fazer o quê? Cantar pedra agora. Que é o único que não foi. Se for sempre uma ordem, aí tudo bem. Tipo, ah, ele sempre vai escolher a mesma coisa. Tipo, sempre vai começar com pedra, aí depois... sei lá o que e sei lá o que, entendeu? Ah, agora eu ganhei. Essa parte é muito boa, vocês têm que chacoalhar o controle. Ah, mas deu bastante dano. Johnny, qual que eu escolho? Pedra, papel ou tesoura? Pedra. Pedra. Gente, coloquem o que vocês querem que seja nos próximos, se não for isso. Que Naruto? Ninguém pode falar Naruto aqui hoje, tá proibido. Hoje tá... ah, empatou. Não, não... então, é a palavra que não... a gente não... ih, que isso? Ficou maior? E quando a gente fala a palavra Naruto, as pessoas começam a falar disso, né? Então, não... é por isso que é proibido. Não pode mencionar. Se mencionar, eu não falo. Vamos de pedra de novo. Que foi quase. Eu não gostei que ela ficou maior. Medo. Vou colocar a dica. Ah, ó... parece que é tesoura, tá vendo? Que ela tá fazendo com a mão. Eu não sei. Tá, a dica é inútil, tá bom. É que nessa parte do jogo eu acho que ele não pode se curar nem nada, o Mario. Não dá pra usar item. Então ele vai perdendo vida. Ah, eu acho que a mão ela dá a diquinha. Ela dá a dica ali. Foi o Johnny que mencionou, não fui eu. Ó, ela tá com a mão fechada, né? Então acho que agora é papel. Tem que ser papel. Gente, isso eu tô chutando, tá? É o que parece, ó. Não tenho certeza. Ó, ela mudou. Ela abriu a mão. Então, não sei. Agora mudou. Então, vou colocar a tesoura. Opa, não. Assim, não. Eu não sei se ela só tá com a mão aberta ou ela tá, tipo, fazendo um... uma dica, dando um sinal. Vamos testar minha teoria. Ah, ela mudou, agora ela fechou a mão. Tá, então é papel mesmo. Vamos assim. Gente, mas eu quero uma explicação do por que tem um bicho dos infernos assim. Ué? Tô aleatório. Esquece. Fecha a mão, Mario.
Eu apertei o botão e eu fiz o gesto. Ele que não foi. Ó, ele tá tesourinha. Tesoura. Vamos de pedra, que pedra foi o que mais deu certo. Ah, ele mudou. Ele ficou maior. Não gosto disso. Gente, ele tá quase, quase morrendo. Quase lá. Eu não sei, tá mudando. Está mudando a resposta. Se a gente sempre escolher a mesma opção, alguma hora vem, né? Se for aleatório mesmo. É, agora foi. Então a resposta certa é pedra. Eu sempre escolho pedra quando forem jogar pedra por tesoura. Ihu! Gente, todo mundo morto. Eu esqueci desse detalhe. Mario, aquilo foi terrível. Oi, tudo bom? Ah, ela abraçou ele. Eu pensei que ela tá sendo possuída. Eu fiquei tão assustada. E você só correu pra me salvar. Como você fez muitas vezes. E tudo que eu pude fazer foi ficar quieto que nem um rato. E sei lá o quê. Desculpe por isso. É, eu acho que eu me deixei levar. Pensei que ela tava tentando matar ele. É, eu me confundi também. Eu espero que as minhas lágrimas não deixaram, né, partes amassadas, né, no seu suspensório. Quer saber? Eu estou melhor agora. Eu já chorei tudo. Então vamos cuidar da Cipertina Verde. Eu acho que a gente está quase pronto para bater no meu irmão. Nossa, vamos usar o confete dos Minions. Meu Deus, a gente vai usar o corpo deles como confete. Ou não, né? Porque não dá pra pegar. Ainda bem. Imagina, começa... Ah, até o Kamek, ó. O Bowser Jr. também. Imagina se começa a coletar o Mario do nada. Vou aproveitar matéria-prima. Olivia é o quê? É, gente. A Olivia... Fala as pérolas, né? Mas vamos salvar aqui e terminar por aqui, né, Johnny? Que o Johnny tá do meu lado... Querendo muito usar o computador. Ele tá, tipo, olhando assim. Oh, usar o computador. Ô, Johnny, qual baioneta que você tem? O 1 e o 2? Ou só um? Ou só o 2? Eu acho que é um e o 2 no Steam. Ah, tá. Beleza, só pra saber. E aí, gente, o que acharam da live de hoje? É que teve uma discussão, Johnny. Que é sobre regionalismo e palavras que aqui significam uma coisa e em outro lugar outra. Né? Bandeclay. Não, é tipo isso, só que não, é que nem, aí o Jorge falou que na Bahia, lapiseira é apontador e apontador é lapiseira, é o contrário lá. Loucura. É que loucura. Por que apontador é lapiseira? Então, a Fefe achou uma explicação, mas a gente ficou meio bugado, assim, deu um nó na cabeça, então, mas tudo bem, porque não existe certo e errado, só tem coisas estranhas. Porque lapiseira é apontador. É. Por isso que ele perguntou se preferia apontador ou lapiseira. Ah, daí ninguém gostou da apontador. Não, ninguém ficou de cara, mas todo mundo votou em lapiseira. Eu nem votei, eu votei em uma palavra que nem existe, então tudo bem. É, apontador e lapiseira é grafite. Ah, piorou, entendeu? Calma. Lapidor. É, foi isso que eu votei, lapidor. Viu? É que eu buguei. Foi no meio de um boss, isso?
E aí abalou minhas estruturas na hora, que eu não conseguia pensar na estratégia do boss e nem no que eles estavam me falando. Então foi isso que rolou, foi o bug. Live da hora, faz tempo que não vejo Paper Mario. É, gente, agora tá chegando perto de acabar mesmo. E apareceu umas coisas muito doidas no jogo, que eu fiquei, que isso? O que rolou? E eu gostei que o boss, ele foi um pouco mais curto, os dois. Tipo, tinha uma estratégiazinha, mas ela era mais simples. E o boss não tinha tanta vida, porque não era... acho que é um mini boss, não é um boss gigante. Agora eu quero entender de onde que veio esses seres do além, do Gran Esperança. Foi legal, essas conversas são boas. Sim. Ah, eu só na próxima me lembrem que eu não posso jogar com lag, que eu tenho que me atentar para isso, porque o Mario tá andando meio torto hoje. Mas é isso aí, gente. Quinta vai ter live de novo, só que de Majora's Mask, e de Majora's também tá quase acabando. Então estamos acabando os joguinhos. Assim, tenho uma ideia, mas vou esperar para ver. Baixa mão. Como baixar mod? Do quê? No Zelda. No Zelda? Do quê? Ela é linda. O que você quer mudar? Bota um rendo mais um. Ah, eu terminando o jogo, tô tipo 90% do jogo e você quer que eu coloque um randomizer no. Sim, daí você vai ter. Daí vai ser mais divertido. Claro que não, mas é que eu já tô acabando. Aí se eu for jogar de novo, daí começa desde o começo no aleatório. Que nem a Júlia fez, ela jogou Ocarina of Time no randomizer. Aí deu muitos ruins, porque não ficou mais fácil algumas coisas, ficou mais difícil, mas tudo bem. Fiquei curiosa com o que ela ia falar agora, o que você ia falar, mas tudo bem, vamos esperar para ver. É isso aí, gente, obrigada por assistirem. Tenha uma boa noite. Eu vou tomar banho e vou comer. E vou assistir o Corrida das Blogueiras. Ó, boa noite. Corrida Ó. onde? Não, é Corrida das Blogueiras. Boa noite, Jorge. Ele vai dormir agora. Boa noite, todo mundo. Johnny, dá tchau. Tchau. Tchau.